E aí, galerinha do mal, olha eu aqui de novo. Desculpa a demora aí que eu tava sem microfone no meu notebook, que ele bugou, não tava captando a imagem. Mas tô de volta aí. No momento não tô jogando forte no Arteiro, porque ele ainda tá em beta. E estão falando que em alguns dias vão resolver esse problema. Enquanto isso, eu tô jogando fortes. Mas vamos lá. Para vocês, o evento começou ontem. É evento duas vezes XP. Não perca. Você que quer level baixo, vai upar bem mais rápido. E se fazer as quests diárias, você vai ganhar duas vezes mais. Então aproveita e bota para upar. Que é rápido. Monta uma PTzinha. Se você não conseguiu, mano, não esquenta com isso. Vai solo. Upa solo mesmo. Fica lá. Uma hora aparece alguém querendo PT. Você monta PT. Senão vai solo. Não espera por ninguém não. Isso que não. Você vai perder o evento, mano. O evento XP duas vezes mais. Então você vai upar bem mais rápido. Se você tiver pote de XP, melhor ainda. Nossa Deus. Nem quero nem pensar nisso. Chega. Dói no coração porque eu não tenho. Porque se eu tivesse. Infelizmente, pro meu level. Tá tudo full. E o que eu faço? Vou para área um call. Fico lá, deixo lá. Fez 0, 100? Fez. Pelo menos não tá parado. Ah, voador, mas por que teu xamã tá na outra tela? Porque, pessoal, o meu xamã, ele tá aqui, ó, na máquina virtual que eu coloquei. Que como tô só com um PC, quer dizer, só com notebook, não dava para mim jogar no Fortes e no Arteiro ao mesmo tempo. Então o que eu fiz? Baixei a marca virtual. Vou mostrar aqui o link para vocês. Deixa eu ver aqui. Cadê? Abri nova pasta. Fechar esse aqui. Então, se você tiver um PC, um bom processador, uma memória boa, dá para você colocar também. Vou mostrar aqui para vocês aqui. Deixa eu ver. Aqui ó, não, pera aí, acho que é esse daqui. Ai, eu salvei, agora não tô lembrado. Ah, esse daqui ó. É esse aqui mesmo. É esse aqui. Ligar a máquina virtual, É esse aqui entendeu? mesmo. E se você quiser ter. Então, ó. Vocês estão vendo aí, né? Vocês copia, escreve isso aqui no YouTube, ó. Do jeito que tá aqui, ó. Quer ver? Tá aqui, ó. Eu vou deixar para vocês o link desse canal aqui, ó. The Minutes for Play. Vou deixar aí pra vocês verem. É só vocês seguirem passo a passo que vocês colocam uma máquina virtual no seu PC ou notebook. Do jeito que ele tá fazendo, vocês conseguem abrir. Ah, e falando, demora um pouco para que o Arteiro abra. Demora um pouquinho. Que o meu demorou acho que uns 2 minutos para abrir. Que travou naquela telinha do Arteiro, aí ficou, aí depois abriu. Demora um pouco. Se você não conseguiu, mano, tenta ver no YouTube um jeito mais fácil. Entendeu? Alguma incompatibilidade, porque aqui no meu deu certo. Só demorou um pouquinho pra abrir. Então tenta a sorte aí que você pode botar duas contas sua upando. Bota uma na marca virtual. Baixa o autoclick que tá no canal. Entenderam? Fica bem mais fácil. Não é não? Bota uma conta no autoclick. E você movimenta na outra tela aqui, ó. Você bota esse aqui no autoclick, a marca virtual com o chá de vocês no autoclick e a outra conta de autoclick também. É só clicar aqui, beleza. Aí moveu pra cá, já era. O mouse vai estar ali. É bem fácil. Valeu. GG é nóis. Enquanto isso, eu tô aqui no Fortes. Depois eu vou fazer um vídeo do Fortes pro pessoal também que pediram. Mas valeu, GG é nóis, até o próximo vídeo. Fui!